E depois de dormir no carro, na noite mais fria da Argentina, 25 graus abaixo de zero, a gente saiu cedinho para ver como a cidade tava. Com a neve que caiu a noite toda, ficou tudo muito lindo, tudo branco, como não ficava há muito tempo. Para comemorar a chegada do nosso destino, depois de 11 dias na estrada, a gente foi comer num lugar muito gostoso. Flowers to the pavement, find a way to break. You don't have to say it, gotta be this way. Agora a gente está procurando um lugar para passar essa noite. Vai ser por aqui, que aqui é bem tranquilo, meio longe da civilização. Então pra gente significa que é mais seguro. Vai ser por aqui, a gente fica bem escondido. Luana, tá bom aqui pra você esse quarto? Hoje? Aprovado, então. Se a patroa aprovou, é aqui que nós vamos dormir. Tá se preparando para cair, pra anestesiar dos tombos. Bora! Descida da montanha, já vai fechar, tá nevando um pouquinho, tá uma delícia pra andar. Fui! Olha esse bizu, compensa pegar a nevasca que a gente pegou no lift pra ver isso. Música.
A gente veio procurar um camping aqui em San Martín de los Andes e tava fechado o camping. Aí conversamos com o tiozinho aqui, dono do camping, que ele mora num sítio, e ele deixou a gente acampar. E é aqui que nós vamos dormir, no sítio dele. Todo camping tem que ter um pidão, né? Né, pidão? Everything will be alright. Tchau, bonitão. Obrigado por cuidar da gente essa noite, tá? Seu lindão. Tchau.